Sucesso novo, papai! Aqui a pisada de patrão é estouro dos paredões. Isso daí, pisada de patrão. No golzinho lá da minha tia. No golzinho da minha tia. Isso daí, pessoal. Estamos aqui em Ilhéus, na Bahia. E vamos ali para Itabuna. Pessoal, estamos aqui na empresa Grupo Terceiro Turno, que é nosso parceiro aqui da empresa virtual. Vamos sair daqui, vamos para mais um show de Ilhéus. Vamos para outro show lá em Itabuna. Daí, pessoal, quero falar primeiro das minhas amigas aqui, ó. Parceiro do canal, Virgínia Lully, filhada do nosso saudoso Beto Carreira. Seu CD Mundo Encantado 3, muito bacana o CD dela. Ela é modelo também, atriz, tem 16 músicas aqui, ó. Modelo, atriz, muito bacana. E seu canal tá no YouTube, viu? Lá tem muita reportagem dela, muita coisa boa lá, viu? Trapinha YouTube, vou deixar na descrição. Temos a Cauane, Cauane na Estrada, seu CD aqui novinho, hein? Folha. Ela é novinha, tem 14 anos ainda, trouxe com seus pais aqui o CD pra mim. Tá aqui, Cauane na Estrada, pessoal. Vou deixar o canal dela também aí. Ela também é atriz, ela tá sempre lá na SBT, lá no SBT. No programa do Ratinho, fazendo aquelas dramatizações de volta pra minha casa, tá? Volta pra minha terra. Quero lá, se quiser falar. E Lohana Lopes tá aqui, minha amiga também, gente boa aqui, canta muito bem. A música dela aqui é o CD Eu Sobrevivo. Bacana, uma música aqui de sofrência, aqui de dor de cotovelo, aqui tem aqui mesa de bar, gente trocada no bar e muitas coisas boas aí. Mandou CD a Lohana e mandou CD e mandou camiseta. Muito obrigado, Lohana. Abraço, você é muito gente boa. Vambora, pessoal. Vou ligar o bicho aqui, ó. Ligou o bicho, a porta já fechou. E é isso aí, vai com o golzinho da minha tia, né? Pega as piriguete. Isso aí, pessoal. Vamos tirar foto aqui, que é pra gente colocar no nosso resumão, hein? Nosso resumão é show, hein? O pessoal tá gostando, todo dia tem resumão aí. Todo dia não, é 3 resumão por semana, 3-4 resumão por semana. Depende dos vídeos que eu faço, que eu vou fazendo vídeo e vou fazendo foto, né, pessoal? É no golzinho da minha tia. Vambora, pisada de patrão. Pessoal do Pisada de Patrão que pediu pra mim aqui. Agradeceu aí, viu a foto lá já no Face. Porque aqui é assim, o cara pediu o vídeo. Demora um pouco pra sair, porque o vídeo demora até 20, 30 dias, né? Tem muitos pedidos. Então aí, eu já. Mas no outro dia, no próximo dia mesmo, assim, já põe foto no Face. Já pode ir lá pegar, pôr na sua página, né? E pode compartilhar. Porque os vídeos eu faço no próximo dia também. Mas o que demora é porque é muita gente, pessoal. Então aí eu tenho que. E controlando, não é porque eu solto um vídeo por dia. Solto 3-4 vídeos por dia, pessoal. Vamos lá, pisada de patrão. Daí, banda pisada de patrão. Forrozão aí do bom. Forró, pisada de patrão. Forró e banda, é banda de forró, né? Isso aí. Show de bola, vamos passar aqui em Ilhéus, aqui na praia, né? Vim aqui, já passagem na praia. No nosso mapa aqui, né? Que é o Ria Abush. Do simulador aqui, né, pessoal? Simulando, né? Vamos pra mais um show. Depois vamos voltar pra Itabuna. Vamos fazer o que aqui? Vocês, todo mundo já sabe, né? Todo o pessoal que assiste meus vídeos. Tirar foto com o avião, né? Olha lá, o avião descendo. Já tem um descendo lá, ó. Tirar foto lá. Tá meio nubladão aqui hoje, hein? Vou esperar outro avião, hein? Tá meio nubladão. Vai chover. Isso aí, pessoal, vou subir aqui, ó. Vou subir em cima da calçada aqui pra gente esperar o próximo avião, hein? Cadê ele? Deixa eu ver se ele vem vindo. Deixa eu ver se ele vem vindo. Olha ele lá, vamos subir em cima da calçada. Com pisada ali pra trampa, pra gente tirar foto, né? Isso aí, show de bala. Vamos dar ré pra trás, hein, pessoal? É pra trás. Show de bola. Vamos esperar o aviãozão passar aqui, ó.
pra gente tirar foto, né? E show de bola, a gente tirar a foto aqui, ó, já. Eu vou tirar essa daqui. Bacana. Mais uma aqui, ó. Aí. Pisada de patrão. Um sobe e outro desce, um avião, né? Isso aí. Bacana, bacana. Última foto aqui dos busão. Agora vamos fazer a volta lá e vamos para Itabuna, pessoal. Pra mais um show do Pisada de Patrão. Vou deixar também na descrição o pessoal do AD Studio, pessoal. AD Studio é um pessoal aí, é do AD. Adenaildo. Ele divulga bastante banda aí, bastante modelos. Tá mandando alguns cantores aí pra gente fazer alguns vídeos aí. Aqui eu não cobro nada de ninguém, então aqui é tudo sem fim lucrativo, né? Então ele tem lá o negócio dele lá, AD Produções. Então eu só divulgo, hein, pessoal? Não tenho nada a ver com o serviço dele lá, tá? Isso eu quero deixar bem claro, né? Tá tudo, né? Ele divulga cantores, bandas lá e também modelos, né? Eu apenas faço os vídeos aqui, né? Isso daí, pessoal. Vamos fazer a manobra aqui em Ilhéus. Tá o tempo meio nubladão, parece que vai chover, hein? Pisada de patrão. Isso aí. O terceiro turno também vou deixar na descrição. Vou deixar a descrição do Trapinhas Tube, pessoal. Vocês vão ver muita coisa boa lá no Trapinhas Tube. Muita coisa boa mesmo. A gente entrevista muitas celebridades, muitos cantores, pessoal das antigas, pessoal que tá começando agora, pessoal que já tá aí muito tempo na ativa, né? Vambora. Pessoal aí, uma praia bonita, hein? Tá vindo mais um avião aí, ó, mais um avião. Vamos esperar o avião, pessoal. Vamos agora de frente aqui, ó. Pode passar, tio, que nós estamos aqui esperando o avião. Nós estamos que nem aqui em Guarulhos, tem a chamar L. Smith, o pessoal fica lá esperando o avião passar. Opa, esse deu certinho. Então o avião passa aqui e depois ele passa lá, ele desce lá mesmo na minha vida real aqui, né? Por isso que eu fico sofrendo aqui, que passa o avião bem, abre o trem de pouso bem em cima da minha cabeça aqui. E faz aquele barulhão, né? Reduzido, né? Atrapalha um pouco os vídeos, mas já está acostumado, pessoal. Depois de 50 vem a mobilete. Então, e aí ele desce lá na Ellie Smith, mais ou menos assim. Aí aí o pessoal fica tudo lá na. Antigamente podia, agora não pode mais ficar na pista lá não. Antes de chegar na Dutra. Vambora pra Itabuna, pessoal. Isso aí, viagem bem curtinha, né? Nossos vídeos aqui são bem curtinhos. Pisada de patrão. E é o seguinte, pessoal, vocês que gostam aí do Pisada de Patrão, bora compartilhar, viu? Compartilhando bastante, eu faço a carreta. A carreta top de linha. Com o resto das músicas do CD dele, né? Que bacana. Eita. O pessoal do RM aqui, né? Já fiz vários vídeos pra esse RM, fazendo gravações aqui. É sim, o pessoal faz o pedido aqui e a gente faz o vídeo com bom gosto, pessoal. Não cobramos nada. Só pedimos se você pudesse se inscreva no canal. Canal fortalecer, não vamos ganhar nada com isso. Fortalecer para vocês mesmos, cantores, né? Cantores aí que estão aí, estão sempre aqui pedindo, banda, né? Fortalecendo o canal, vocês vão ter mais gente vendo, né, seu vídeo, né? Estamos com 20 mil inscritos aqui. Então tá muito bom, para mim tá muito bom. 5 milhões e 700 mil pessoas já visitaram nosso. Já viram nossos vídeos, né? Dá uma visitinha no nosso canal, né? Mas é aquele esquema, né, pessoal? Se tiver mais gente... Olha a rede de posto Velho Bode aqui, pessoal. Aqui em Ilhéus, né? Vamos passar dentro do posto de Ilhéus aqui?
aqui do, da rede Velho Bode. Quem é? Opa, pessoal do Nescafé, é, meu, deixou aí a bunda do, da carreta aí pra fora aí. Ah, que legal. Rede de posto Velho Bode, ele é Bahia. Essa foto aqui. Isso aí, próxima cidade tá pertinho, que é Itabuna. Vambora. Abraço pessoal do Facebook, né? Tem toda a turma lá do Facebook, tá sempre compartilha lá os vídeos lá no Facebook lá. E o pessoal sempre tá gostando lá, né? As fotos, né? Olha os botas, passou. Beleza, dá pra entrar agora. Os botas não dá o tempo pra gente entrar. Então é isso aí, vambora pessoal. Quem é? Manda pisada de patrão. Ai que voz feia, mano, essa amor da sua vida aí. Tá louco, hein? Calma. Você viu lá a imitação? Isso não é mulher não, rapaz, tem nada, isso aí. Pisada patrão, isso aí, pisada de patrão. Chega de Itabuna, pessoal. Bem curtinho nossos vídeos. Porque o povo também não tem muito tempo, né, de ver o vídeo inteiro, né? Então, eu gosto de fazer vídeos mais curtos pro pessoal. Fica mais fácil pra me upar, né? Pra me colocar lá, redenizar. Pra me upar, pra me redenizar, pra me fazer. É muito mais fácil, mas o pessoal não vê inteiro. Se visse pelo menos os 10 minutos do vídeo, né? Mas não vê, é só o comecinho. Mas tá tudo certo, tô fazendo inteiro, faço inteiro aí. Vídeos até 20 minutos. Só quando tá em um lugar muito longe, assim, que não tem cidade no meio, não dá pra parar. Tem uma cidadezinha assim, a gente faz até uns 25, 22 minutos, 20 minutos. Tá bom, né, pessoal? Chegando em tá bom, né? Amigo, vou ser sincero, na moral, escuta aí. Vida de raparigueiro, na moral, é sempre assim. Tá aí, tá de raparigueiro, pisada de patrão. Com medo que a outra venha arruma confusão. Se ela não vier, eu tô lascado. Olha os bota aí, olha os bota, cuidado, hein. Levou os menino, e não tem jeito não. Motorista de Muriçoca. Que legal, hein, tirar foto aqui, pessoal. Vamos colocar lá no nosso resumão, hein, que é bonito, hein. Aí com a Paraty, o pessoal dos bota ali, o Iveco Estrales ali. Aí. Então é isso aí, pessoal. Temos vídeo de toda a turma aí, da Lohana, temos vídeo também da Cauane, vídeos também da nossa querida Virgínia Lully, que é a nossa madrinha do canal. A Cauane é nossa princesa do canal. Amigo, vou ser sincero, na moral, escute aí, vida de rapaz. Isso daí, vambora. Olha o hotel ali, pessoal. Nós vamos parar naquele hotel. Terminar nosso vídeo aí. Temos show aqui hoje. Balança de farmácia. Gozinho da praia. Chegou o patrão. Eita, a música desse cara é doido, hein? Isso aí, raparigueiro. Estamos chegando no hotel, pessoal. Vamos manobrar aqui, ó. Cuidado com o carro dos homens aí, motorista. Opa, manobrar aqui. Bem apertado aqui, né? Chegou, tá chegando. Chegou. Isso aí, pessoal. Abriu a mala e escancar o paredão. Estacionando aqui, deixando o nosso busão. Top show, vamos desligar o bicho. Desligou. Bicho já, pô, puxa aí. Beleza. Vamos descendo. Olha o vovinho ali, bonito pra caramba, amarelinho. Lá pra fora. Isso aí, pessoal. Tira foto aqui no hotel. Perto do Morvão aqui, ó. Tira perto do Morvão aqui também.
Pegar um pouquinho do Vorvão aí, que é a carreta que vai. Vai ser a carreta do pisada de patrão. Vou fazer um Vorvão, hein? Vorvão ou qualquer um que eu fazer. O Scania, o Mercedes. Então é isso aí, pessoal. Terminando a música, terminando o vídeo, viu? Vamos dar uma adiantada aqui. Isso aí. Chegou o patrão. Tá aí, pessoal. Se inscreva no canal, hein? Deixa aquele joinha, que é de lei, para dar uma força para essa turma toda de cantores aí. Bandas e cantores. Valeu, fui!